Parece preocupado, Sr. Marx. Não, eu não sou preocupado, senhor. Muito bem, vou examinar o seu pedido. Seu pai é médico? É, ele é um cirurgião um renomado cirurgião. Gerald Marx, do hospital de Massachusetts. Figurão. E sua mãe também? Ela é psiquiatra. Ah, sua irmã também? Ela é membro do hospital infantil. Ótimo, genes maravilhosos. Vejamos como foram suas notas. Média 86. O que está fazendo aqui? Senhor, por favor, não. Exigimos média 95, Sr. Marx. No próximo semestre admitiremos dois rapazes com média 100. Dois alunos perfeitos, ora. Eu não sou perfeito, mas também não sou analfabeto. Não é nada pessoal, meu filho. Todos os anos, 50 mil alunos tentam medicina, mas só há vagas para 15 mil. Escute, senhor, tente entender. Eu tenho que entrar. Meus pais ficaram desolados. Eles querem que eu seja o próximo Dr. Marx. Pouco me importa, não quero nem saber. Quem não tem um QI alto não pode fazer medicina. Ser médico exige a capacidade de tomar decisões sérias. Quer vida e morte? Decisões sérias. Você quer vida e morte. Eu vou te mostrar o que é vida e morte. Vem aqui, eu vou te dar toda a vida e morte que você precisa. Vem cá, é vida e morte que você quer, não é? Mas você vai ter vida e morte. Vai sim, vem aqui. Socorro! Você vai ter vida e morte. Vida e morte, não é? Socorro! Eu vou... Hora do jantar, Sr. Jeffrey. Como aconteceu? Acabou, a linhagem acabou. Pode ter outro filho, se quiser. Pensa que está sendo engraçado, é? Tem graça ser recusado em todas as faculdades de medicina dos Estados Unidos? O senso de humor é uma coisa maravilhosa, Jeff. Mas eu não conheço nenhum médico engraçado. O problema é que ele não leva nada a sério. Ora, é porque ele não se leva a sério também. Telefone, Dr. Gerald, é interurbano. Sabe qual é o problema, filho? Você está sem rumo, sem ambição, sem entusiasmo por nada. O que aconteceu, Jeff? Sabemos que você é inteligente. Alô? A medicina exige força de vontade e dedicação extraordinária, sabia? Talvez você não queira ser médico, é isso? Você pode escolher, sabia? É, como o príncipe Charles escolheu. Pare de enrolar, Jeff. Você quer ou não ser médico? Me diga a verdade. Não. Mãe, você está bem? Mamãe, quem sabe? Talvez eu queira ser outra coisa na vida, sei lá, eu não sei, eu nunca ousei pensar nisso. Você sempre quis que eu fosse um médico. Aos 5 anos, eu implorei por um carro de bombeiros. Ganhei uma ambulância. A senhora entende agora? Eu nunca pude escolher. Nunca! Que bom, eu consegui a faculdade para ele, mas que bom, que alívio! Que ótimo! Que dia de sorte nosso! Viu, Jeff? Tinha que ser! É mesmo o máximo. Divino, pai. Bom trabalho, excelente. E onde é, em Miami? Mais ao sul. Sul de Miami? Vai me custar uma fortuna, mas estará formado em 4 anos. Sul de Miami? Em algum lugar da América Central. Esses médicos muito loucos.
disse a vocês que os americanos são meus. Venha com o Pepe. Afaste-se desses caras. São todos ladrões. Vão dar uma volta com você e cobrarão o dobro. Eu te levo para o mesmo lugar pelo mesmo preço. Obrigado! Aqui é Valência? Não. Aqui é o subúrbio. Jardim Valência. Paga-se caro para morar, mas compensa. Aqui tem tudo o que quiser. Teatros, restaurantes. Gosta de roast beef? Tem aquele restaurante ali, o melhor roast beef do mundo. Se gosta de cinema, tem uns 3 filmes bons agora. Smokey e o Bandido, 1, 2 e 3. Uma distribuição Fox Filme do Brasil. Versão brasileira VHS. Isso não é só um pedaço de madeira. Esta mesa pertence à minha família desde a Guerra Civil Americana. E trate de tomar cuidado com aquela casa. Alojamento de alunos estrangeiros. Universidade de Medicina de Madeira. Alô? Tem alguém aí? Oh. Essa não... Eu vou ter que morar aqui, Eva. Que droga. Ah, meu Deus, quanta sujeira. Obrigado, hein, pai. Nossa. Ei, cuidado com isso, rapazes. Isso não é uma tralha qualquer, Gladstone. Max. Espere aí, rapazes. Eu vou abrir a porta. Um momentito. Ok. Olá. Posso te ajudar? Ah, sim. Eu sou o Jeff Max, daqui pra frente. Como vai? Prazer. Por que quer? Prazer. O que houve? Está tremendo. Tem um inseto, ou uma barata, ou sei lá o quê, no meu banheiro. Pise nela. É maior que o meu pé. As turmas estão todas lotadas. São 2 alunos para uma carteira. O laboratório é obsoleto. E o anatômico só tem um cadáver. Estão usando o mesmo desde que a faculdade abriu. É muito nojento. Mas isso é uma piada. Ah, só é, mas o diploma é quente. Madeira, Universidade de Medicina, fundada em 1980. Rivera, presente. Rodrigues, presente. Juan Rodrigues. Presente. Você deve ser o Raul, né? Presente. Parker. Presente. Molinha. Por aqui, ela é minha. Marix. Jeffrey Marix. Eu acho que é você. Ah, eu. Como é que eu digo? Diga presente. Presente! Ah, o choque cultural pode matar. Ano passado, 2 americanos brigaram por uma revista de lá. Não. E até se atacaram.
Sabe que ano passado, dos 4 alunos estrangeiros, só eu fiquei. Então deverá ser a única deste ano também. Os sapatos têm que ser pretos, Marix. E os tênis são proibidos. É, desculpe, mas eu ainda não estudei todo o regulamento. Eu só cheguei na página 600. Dois deméritos. Muito obrigado, Sandoval. Demérito? Mas eu não sou escoteiro. É, mas tome cuidado. Só pode ter 10 por semestre. Bom dia, gente. Oi, Carlos. Pessoal, esse aí é o Carlos. Como vai? Bom dia, Carlos. Senta aí, cara. Obrigado. Olá. E aí? De onde você é? Bronx. O quê? Do Bronx? Não entendi. Nova York, sou porto-riquenho. Vim de Nova York, mas eu pensei... Shhh. Eu pensei que você era daqui. Shhh. Consigo enganar bem. Os alunos de fora como você pagam 15 mil dólares por semestre. Os nativos como eu só pagam 3. 3 mil dólares? Você é o único que faz valer o seu dinheiro. É claro. Quem dirige este hospício? É só olhar à esquerda. Dr. Ramos Madeira. Cuidado da próxima vez. Calças impróprias. Calças impróprias. Coração do lado errado. Do lado errado. Madeira, madeira, mi madre, mi padre, madeira, madeira. O que aconteceu? O que houve? Que foi que isso? Ele desmaiou. Será que é grave? Tudo bem, eu sou enfermeira. Pare, não bata neste homem. Eu sei o que estou fazendo. Com licença. Chega de aula por hoje! O que aconteceu, hein? Eu sei lá, insolação talvez. Ei, meu nome é Jeff, Jeff Marx. Liz Parker, muito prazer. Você mora no alojamento, né? É, moro. Boas acomodações. Boas, muito boas mesmo. Aceita tomar um cafezinho, uma água mineral? Não, não, obrigada, eu tenho muito que estudar. Mas hoje é o primeiro dia de aula. Ninguém vem na escola para estudar no primeiro dia. É, eu também acho. A gente se vê, tá? Tchau. Diga-me, Ortega, por que é que eu sinto tonteiras? Teve algum sintoma antes da tontura? Algum sintoma frequente? Não. Está me escondendo alguma coisa? Não. Há quanto tempo está viúvo, Ramon? Desde que minha mulher morreu. Já tem 5 anos. Alguém na sua vida? Minha mãe. Eu falo de envolvimento. Não, as puras são muito novas e as demais estão perdidas. Amantes? Não. Prostitutas? Você se masturba? Você é um degenerado. Sabe, na Inglaterra, na era vitoriana, devido à repressão sexual, as mulheres tinham tonturas. Esse é o seu diagnóstico? Virou Sigmund Freud agora? Sabe muito bem que a minha religião, como a sua, proíbe o sexo fora do casamento, Dr. Ortega. E agora, se já terminou, eu vou embora. Ramon! Ramon! Mamãe, eu vou ajudar você, mamãe. Aqui, mamãe. Venha. Onde é que você quer se sentar? Na varanda. Na varanda. Bem, então vamos para a varanda. Até mais. Adeus, Ortega. Quando estará em casa? Depois da aula. Até logo, mamãe. Estas las costillas, estos los brazos, las caderas, las piernas. Y vamos a hablar del cerebro.
El fémur está dividido em 5 partes. Uma para a parte mais larga. O que ele está falando? Esse crânio pancreático está constituído fundamentalmente por enzimas capazes de digerir alimento que previamente ha passado por el estómago. Quando se chega à mucosa do duodeno contenido ácido do estômago em células endocrinas da mucosa duodenal, se elabora secretina e pancreocimina. Estas sustancias são hormonas que se acendem ao pâncreas. Você está bem? Instituiríamos o Dia do Povoado. Essa é a minha ideia social. Dia do Povoado, porque daríamos assistência ao povoado. Mandaremos os alunos prestar assistência médica aos camponeses. Uma obra humanitária e a publicidade fará da nossa escola a mais famosa da América Latina. Daí nós... O que os americanos acham da minha escola, Gomes? O quê? Você está surdo. Sandoval disse que eles acham as aulas monótonas. Um aluno a chama de escola Mickey Mouse. Mickey Mouse? O dos desenhos animados? É o único Mickey Mouse que eu conheço. Quem disse isso? A garota? Qual delas? A Parker, a que você esbofeteou. Ah, não, foi um dos rapazes. O Dia do Povoado começaria com o discurso do senhor. Então, os alunos iriam para um lugarejo onde nunca viram um médico antes. Monótono. O quê? Eles nos acham monótonos, acham que somos Mickey Mouse. Vejamos se eles são ativos. Eu quero que você marque provas. Certo, mas para quando? Amanhã. Atenção, estudantes. A Universidade de Madeira tem orgulho. Olha, francamente, eu não gosto de regras. O contrário, eu teria ido para uma academia me lixar. A Bíblia tem que estar aberta para as dias de manhã. Droga. Mas que droga, temos prova amanhã. Mas já? Como é que eu vou decorar tudo isso para amanhã? Não vai dar. Isso é ridículo. É uma doideira. Eu vou ter um ataque. Um ataque cardíaco. Droga. Boa noite. Já estudou tudo? Já. Tem incentivo. Quem? Benny. Benny? Benny? Eu não conheço nenhuma Benny. Eu quero lhe apresentar a Speed Benny, a minha vitamina diária para a memória. Estimulante. Certo. Um por dia. Acertou. Como é que você dorme? Tomo sedativo. Psicofarmacologia é minha área. A cirurgia está obsoleta, Jeff. As drogas são o futuro da medicina. Você quer um? Uhum. Eu não tenho 1.000 pesos. Ligarei a cobrar. Depressa, depressa. Residência. Pai, sou eu, Jeff. Olha, tinha razão com a faculdade. Eu estou adorando. Tenho 1.000 ideias sobre... Médica. Chame o VIP número 555-22012. Aguarde o sinal. Ah, pai, tinha razão com a faculdade. Olha, eu fui um tolo. Eu tenho 1.000 ideias que eu gostaria... Pai, tinha razão com a faculdade. Eu fui um tolo. E sei agora o que eu quero fazer de especialização. Pai, escuta bem minha proposta. Veja se ela não é boa. Olha, seríamos sócios. Marx e filho. Poderíamos abrir milhares de clínicas, igual uma cadeia de lanchonetes. Pai? Alô? Oh, meu Deus, agora. Tô perdido, tô perdido. Ele se foi, mas agora o que eu posso fazer? O que eu deixei de fazer? Estudar. Segunda artéria del pecho. Primeira vena del braço. Segundo... Músculos... Ah, não! Ah.
Não, não, não! Ah, meu Deus. Você sabe a matéria. Você está pronto. Sala de anatomia, Dr. Miguel Cervantes. Dá para trabalhar e se divertir? Está no meu lugar. Quê? Desculpe. Que empiece el examen. Você foi bem? Com licença, com licença. Max. Tirei 95. Max. Aqui. Ausente? Mas o que significa isso? Diz que você faltou, eu acho. Mas você estava lá, não estava? Eu estava do seu lado. Doutor Cervantes! Doutor Cervantes, por favor, o Sandoval me deu falta, mas eu não faltei. Eu só sentei no lugar errado. Não. O senhor tem comigo atrás da doutora Madeira? Não vou falar. Lamento muito, lamento, mas não posso fazer isso. O senhor tem comigo atrás da doutora Madeira explicar que eu não faltei. Eu só sentei no lugar errado, por favor. Por favor, só um minutinho. Bom dia, senhor. Buenos dias, senhorita. Me chamo Jeffrey Maritz. Claro, senhor Marx. Ei, você falou direito, até agora foi a primeira. Aprendi a pronunciar vendo seus filmes e lendo seus clássicos. O Vale das Bonecas. O Dr. Madeira está? O doutor está muito ocupado agora. Por favor. Seria impossível que eu falasse com ele? Mas que relógio lindo, é Rolex. Ele fica tão bem nesse pulso sexy. Tem tantas coisas bonitas na América. Sempre sonho em ir lá. Eu também. O lugar que escolhi para o Dia do Povoado é a Vila de San Agustín. É um lugar bem primitivo, bem remoto, e os habitantes nunca viram um médico na vida, então não vão se importar de se tratar com alunos de medicina. Eu vou mandar um grupo seleto, incluindo os americanos. Isso terá repercussão e publicidade. Ficaremos equiparados aos mexicanos. Em quanto vai ficar? Apenas gasolina e remédios. Não, nada de remédios, porque são apenas alunos e se fizerem besteira... Remédios não. É só a gasolina, então. Mande preencherem essas requisições na farmácia e deixe-as na enfermaria. Mas
Maria, que grande dia. O doutor está disponível agora. Olá. Quem é você? O que deseja? Eu sou um calouro, senhor. Eu quero falar sobre a minha prova de anatomia. O Sandoval, sabe que eu sentei no lugar errado durante a chamada e levei falta, por engano. E pode ver, olha, aqui está a minha prova. Se observar, verá o meu nome, a data, a nota. Eu tirei 96 e o doutor Cervantes pode confirmar que eu estava lá e que eu fiz a prova. Não é, doutor Cervantes? Sim, eu me lembro dele. Obrigado, senhor. Fica como está. Vai continuar com a falta. Senhor, isso não tem lógica. O doutor Cervantes... Bom, de qualquer maneira, o Cervantes viu... O Cervantes nada tem a ver com a chamada. Eu sei, mas é óbvio que eu fiz a prova, ele está aí... Quer que o Cervantes faça a chamada e o Sandoval dê as aulas? Ah, claro que não, mas... Então, nesse caso, está tudo em ordem. Pode ir. Senhor, se ao menos desse uma olhada na prova, o senhor veria o nome e a data... Por que se comporta assim? Eu lhe dei a oportunidade de estudar numa das maiores faculdades de medicina do mundo. Logo seremos famosos e você age como uma criança. Médico tem que ser homem. Sim, eu poderia ter aceito a sua palavra, a nota da sua prova, mas assim seria tudo muito fácil. Pelos meus anos de experiência na faculdade de medicina, posso te afirmar que a divergência constrói o caráter. Um dia você vai me agradecer. Estou esperando. Obrigado. De nada. Dispensado. Dia do povoado. Que grande dia nesta instituição particular. Um dia de orgulho na Universidade Madeira. Pois hoje mandaremos anjos para darem assistência médica aos pobres habitantes do povoado. Gente que não tem recurso para vir até nós. Então o que faremos? Mandamos vocês até eles para dar-lhes assistência nas suas próprias casas. Sim. Vocês, os primeiros médicos da vida deles. A Universidade da Califórnia faz isso? Não. A Faculdade John Hopkins faz isso? Não. Na tradição honrosa do nosso estabelecimento de dar o melhor treinamento médico, o meu compromisso de melhorar a qualidade de vida de todos. Juntos, nós lutaremos San Agustín, 30 para aliviar quilômetros. A dor e o sofrimento deste mundo doentio. Vão em paz, meus alunos. Que Deus os abençoe. Estão entrando agora em San Agustín. O lugar determinado. Serão avaliados. Então, comportem-se como se estivessem em aula. Os encarregados hoje seremos eu e o Dr. Dias. Alguma pergunta? Tenho. Marix? Somos médicos. É uma boa pergunta, Marix. Alguma pergunta? Uma foto, Sr. Gomes. Depressa, depressa. Vamos, vamos, Sandoval, ao trabalho. Lá, por favor. Espere na escola. Rápido. Querem se apressar, por favor? Obrigado, ótimo. Vamos logo, pessoal. Todo mundo. Obrigado. Este grupo vocês aí atrás. Vamos, por favor, sigam-me. Temos muito para fazer. Vamos, venham aqui, comigo. Vamos, por aqui, por aqui. Fiquem todos juntos, por favor. Ótimo. E nunca mais foram vistos. Olá, senhor doutor. Oi. Buenos dias. Buenos dias. Ih, cara, mas que lugar é isso aqui, hein? Isso é um presídio. Vamos dar fora daqui. É, vamos esperar no ônibus. Ei, onde vocês vão? Nobody told us anything about a prison. So what? They need doctors too. But we're not doctors. Come on, or you get a failing grade. They look healthy to me. Let's go. We can't. We have to do something. Você começa. Por que eu? O que é que eu sei? Você deve ter observado seu pai dando consultas. Os pacientes dele não são doentes. Ele é um cirurgião plástico.
Duvido que esses aí estejam interessados em fazer plástica nos seios. Está bem. Se algum de vocês sente dor ou alguma coisa errada, por favor, dê um passo à frente. Você sente alguma dor no corpo, Pedro? Abarcou. Mas aonde? Vamos, pode me dizer. Dor do membro. Sim, dói. Dor no membro. Sim, eu entendo. Dói quando você urina? Quando faz xixi? Assim, ó. É isso mesmo. Eu sei do que se trata. É um problema muito comum. É fácil de curar. Obrigado. Muitas graças. O próximo. Qual é o seu problema? Dor no membro. Doutor Max. Fick. Uma consulta, por favor. Um momentito. Põe a mão no queixo e faz que sim com a cabeça, tá legal? O que tem o seu doente? O homem é mudo, não deu pra entender. Eu não sei o que ele disse, não sei. Tá bem, eu acho que sei o que eles têm. É doença venérea. Todos têm isso aqui. Onde contraíram? Ei, com licença. Ei, vocês dois, venham comigo. É uma emergência. Venham. Doutor Dias, eles precisam de penicilina. Eles estão com doença venérea. Que penicilina? Nós só temos seringas com água para vocês praticarem. Isso é uma encenação. O que se passa? Para onde ele está levando a gente? Eu sei lá, não informaram qual é a pauta. Bom, qualquer coisa é melhor que a prisão. Sigam ele. Vamos! Errou de novo, Jeff. Preciso ir no banheiro. Eu também. Vão com ele. Só nós dois, sozinhos? Depressa, tem um homem muito doente para ser removido. Buenos dias, senhor. Como vai? Vamos lá, ele está indo mesmo. Ele está com uma arma. Duas. Você já montou numa mula antes? Isso aqui que é uma mula? Adianta. Que passa, hombre? Vamos. Eu já estou todo doído e com dormência. Eu ainda não. O Dennis, cuidado aí na frente, ó. Essa árvore, cuidado com ela. Não diga a mim, diga a mula. E agora eu vou precisar de óculos novos. Você não sabe dirigir direito, não? Dirigir? Isso não é um carro. Olha o cactus. Olha o cactus aí. Um dia iremos juntos ao Grand Canyon. Chegamos. É aqui, hein? Nossa primeira visita. Como eu vou descer daqui? Do mesmo jeito que você subiu. Eu não consigo me mexer. Calma. Vamos, depressa. Eu preciso de uma massagem. Vamos, meu pai está muito bem. Nós também não estamos muito bem. Os doutores já estão aqui já, padre. Ajude-no, por favor, ajude-no. Ele está morrendo. Olha a ética profissional. Droga, eu não sinto pulso. Acho que o coração parou. E o que faremos? Vamos chamar o médico. Nós somos os médicos. Ah, é? Tá bem, eu faço respiração boca a boca e você massageia o coração. Tá. Um, dois. Que espécie de homem é você? Me larga. Um, dois. Anda, reaja. Esse homem precisa de um médico. O que nós estamos fazendo aqui, cara? Eu não quero saber o que fazemos aqui. Vai, força. Vamos. Respira. Acorda. Dennis. Acabou. Senhor, lamentamos muito. Nós sentimos muito. Muito mesmo. Ele estava muito doente. Muito doente. E nós... O senhor sabe, nós chegamos muito tarde. Eu sinto muito, mas ele está morto. Sim. Morto? Sim, eu lá... Morto! Não podemos fazer mais nada, senhor. Vocês mataram meu pai! Não. Nós não o matamos. Vamos embora daqui. Ele não tinha batimento cardíaco. Nós fizemos tudo para reanimá-lo. Isso é conversa fiada. Não! Corre, Jesus, não!
Você está ferido? Não, você está. Ah, meu Deus! Quem fez esse curativo? Está com cheiro de salada russa. O curandeiro. Cuspi no braço dela 3 vezes. E dancei a noite inteira. E não deu resultado, não é? Um momentito. Por favor. O quê? Dá uma olhada nisso, Hulk. O que te parece isso aqui? Isso parece urticária. É, foi o meu diagnóstico também. Vai ficar boa. Senhor Gomes? Sim. O senhor tem cortisona? Não trouxemos nenhuma. Não trouxe? Não. Senhor Gomes? Sim. O joelho dela está infeccionado. Tem antitetânica? Não temos. Não tem? Fale baixo da próxima vez. Fale. Ah, mas por que estamos aqui se não podemos ajudar? Pelas relações públicas. Talvez na próxima vez. Relações públicas? Por favor, fale baixo. Corram! Um dos alunos está morto! Por favor, abaixe a voz! Não, peraí que eu... Vamos! Alguém tem um calmante? Eu preciso de um! Foi aquele maldito amigo do dia! Cuidado! Não, joga pra cima! Pra cima? É melhor ficar, vire! Dias, eu te processo! Devagar! Calma! Isso assim! Deixa ele respirar! Está bem, vamos sair dessa! Como é o seu nome? Eu já disse. Diga outra vez. Jeff. De onde você é, Jeff? Boston. Ah, é uma bonita cidade. Eu conheço. Continue, Jeff. Continue conversando. Quem é você? Olha, recite o juramento da fidelidade. 4 vezes 7? O juramento da fidelidade. Eu juro fidelidade à bandeira. Eu juro fidelidade... A bala não atingiu a artéria, mas está alojada na veia. Isso é bom? O senhor tem que extrair a bala, Dr. Dias. Eu sou apenas fisioterapeuta. O quê? Professor de ginástica. Olha, a bala tem que ser extraída logo, porque ele está perdendo muito sangue. As cirurgias estão proibidas. Ordens estritas do Dr. Madeira. É certo, mas se continuar a perder sangue dessa maneira, vai ter uma gangrena e aí vamos ter que amputar. Oh, por favor, não ampute. Senhor Gomes? Operar. Sim, operar. Mas faça um bom serviço. Certo. Olha, serei eu ou o fisioterapeuta. Eu nunca extraí uma bala antes, mas já vi fazer. Faça o que souber. Obrigada. Alguém tem um pouco de álcool? Graças. Padre, Filho, Espírito Santo. Ainda não, padre. Estudante quase morre em projeto irresponsável. Por que lhe dei ouvidos? Minhas desculpas, senhor. Mas já recebemos cerca de 10 alunos depois do ocorrido. Eu acho que todos os americanos querem os filhos médicos. Sim, mas não médicos mortos. Amor, não vai se despedir da sua mãe? Até logo, mamãe. Não dá um beijo em sua mãe? Esse lugar tem convênio com a escola? Acho que sim, aquele ali é segundanista. É pra insetos. Quer que avise os seus pais? Não, vou pensar que eu tentei contra mim mesmo. Peraí, gente, olha só. Poderíamos ter usado aquele remédio em San Agustín. Tem um bocado de gente doente lá. Sabe de uma coisa? Por falar em injeção, depois... É, pessoal, alguém tem que falar com Madeira e dizer que não voltaremos lá sem remédios a próxima vez. Oi, pessoal. Buenos dias, doutor Madeira. Olá, rapaz, como vai? Não muito bem. Aliás... Está se recuperando muito bem. Eu lamento profundamente pelo acidente, mas como sabe, os camponeses agem assim mesmo. Mesmo assim... Não se preocupe, vai ganhar conceito A em social. E a senhorita Parker, uma honra ao mérito, porque em vez de um rapaz morto, temos um apenas ferido. Bem... Aproveitem o seu curso.
Eu vou conversar com ele. Ah, vê se você me consegue um quarto particular. Aqui tem dois caras numa cama só. É mesmo? Estamos com você. Isso mesmo. Sim, lamento por eles também, mas o tratamento na enfermaria da escola é restrito apenas aos alunos. É a lei. Minha licença não me permite internar ninguém aqui. Diga-me, está bem? Bem, e o que o senhor pretende fazer com toda aquela gente? Nada, nada mais. O programa foi cancelado por causa do acidente. Ameaçaram cancelar o meu seguro. É uma situação desagradável, mas o principal para mim é a segurança de meus alunos. Os camponeses ficam nas mãos de Deus. Diga-me, você está livre? Espere um pouco, me desculpe, mas eu não creio que seja a vontade de Deus que essa gente sofra assim. Na minha opinião, é a vontade do homem. Porque os americanos acham que podem mudar 1000 anos de história em um só dia. Mas quando vocês já estiverem embelezando narizes em Beverly Hills, nossos problemas ainda serão os mesmos. Você é encantadora. Por acaso você estaria livre hoje à noite para jantarmos? Não. Infelizmente, eu também não. Ah, eu prometi a você que vinha para cá. Vim, tentei, levei um tiro. Vou deixar isso aí para o próximo otário. Oi? Eu passei no hospital e me disseram que você teve alta. Eu conversei com o Madeira. O que está fazendo? Eu vou embora. Por quê? Levei um tiro. Primeiro eu já não queria ser médico. Aí levei um tiro por tratar de um paciente. Não é muita ironia? Não, sim, tudo bem, peraí. Mas se não queria ser médico, o que está fazendo aqui? É uma longa história. Começou quando eu nasci e acabou hoje, aqui. Olha, se quiser café, sei lá, cafeteira, os potes, as panelas, tudo que você quiser pode levar. Eu não vou precisar mais. Obrigada. Como é que foi lá com o Madeira? Ah, foi legal. Ele vai cancelar todo o programa. Não posso dizer que a culpa seja dele, embora seja com um dia de atraso. Sabe, eu não acredito no que estou ouvindo. Por quê? Por quê? Você estava lá, você viu aquele povo? Vi, um deles me deu um tiro. Ora, você só pensa nisso, no tiro que levou. É, por que será que eu não consigo esquecer? Olha, Lizzie, eu não sou nenhum animal, eu entendo. Eu sei que aquela gente está doente, sei que preciso de ajuda, mas... Mas eu não sei como ajudar. Ótimo, tá certo. Boa viagem, então. Tá, espera aí, seu adeus, onde é que você vai? Bem... Primeiro eu vou até a enfermaria da escola, roubar alguns remédios. Depois vou levá-los para San Agustín. Vai roubar? Você vai roubar? Você vai ser expulso da escola. Tudo bem, mas só se me pegarem. Liz, pensa um pouco. Você vai se meter em encrencas. Olha aqui, Jeff. Você levou um tiro. E alguém extraiu essa bala. Te levaram para um hospital, você tomou todos os remédios e agora está curado. Você acha que é a única pessoa no planeta que merece tratamento? Boston Celtics. E ele a envolveu suavemente pela cintura e novamente sua boca traiu. Seus corpos se comprimiam e ela sentia a rigidez entre as coxas e o calor do hálito dele. Maria? Oh, Jeff! É coisa do destino. Eu estava agora mesmo pensando em você. O Dr. Madeira está? Não, ele foi a uma reunião fora do campus. Ah, ótimo. Você poderia sair um minutinho? Claro, eu adoro sair. Só um minuto, querido. Vamos, gostosão. Sabe, Jeff, aquele livro que estava lendo é tão romântico, é tão lindo. Podemos ficar a sós. Onde é? No carro da escola. No carro da escola? Ah, não, eu acho melhor não. Sim, querido. Ah.
À noite, sozinha na cama com meus irmãos, sempre sonhava com um momento como esse. Que bom. Mas, Maria, você não acha que esse não é o lugar certo e nem a hora? Confie em mim, querido. Estamos perfeitamente isolados. Isolados? Com essas janelas abertas aqui e esse povo todo passando aí fora? Ai, os vidros são fumês. Podemos ver lá fora, mas não podem nos ver aqui dentro. Não, é? Uhum. Esse vidro aqui atrás, e aquele ali, lá frente? Oh, Jeff, quando olhei nos seus olhos, meu corpo todo se estremeceu com espasmos de prazer. Hã? Oh, Jeff, sua pele é como um rio tortuoso que se contorce ao meu toque explorador. I can't stay long. Tetracycline? Terramycin? Oh, amphetamines. Unhook me with your right hand and lick my pulsating nipples until they pout. Oh, man! Ravage me, you beast! Yes! I can feel your foreign manhood throbbing through your veins. Oh, my proud stallion, let me unleash your unbridled fury. I'll do the zipper. Oh, Chihuahua, give me your proud totem. My love canal awaits your orgasm. Oh, my! Muito bem, legal, legal. Olha, olha, eu vou procurar a professora para abrir a porta, certo? Está bem, quanto te devo? O taxímetro marcou 20 quilômetros até aqui. E qual é o preço? 60 mil pesos. Eu tenho uma nota de 100 mil pesos. Jeff, você tem troco para 100 mil? Eu deixei o dinheiro na outra calça. Pepe, você troca 100 mil pesos? Não, também deixei na outra calça. Está bem, mas esteja aqui amanhã bem cedinho. Claro, eu estarei. Que remédio ruim. Venha comigo. Tem uma reza que eu não tentei ainda. Aqui? É. Lá? Sim, sim. Deve ser verbos. Faça um exame de fezes. Certo. Graças, por favor, senhor. Senhor, venha cá. Olhe, da próxima vez que o senhor for ao banheiro, coloque neste saquinho e me devolva. Eu quero dar uma boa olhada. Quer mesmo? É, pois é, gente. Hoje voltamos aqui para darmos um final ao problema de vocês. Com isso aqui. Ô, Dennis, é melhor a gente descobrir como fazer isso, porque eles estão com medo da injeção. É, deixa comigo. Pode deixar, deixa. Abaixa a calça. Por quê? Eu vou te espetar primeiro para mostrar que não dói. Pois eu vou te dizer uma coisa. Isso dói muito quando é aplicado por quem não sabe. Eu já me espetei diversas vezes e não é nada demais. Eu juro. Vai com cuidado.
É lógico. Eu sei. Eu só queria poder acreditar em você. É, tá bem. Se abaixa aí. Vai devagar. Vamos, bem devagar, vamos. Entendeu? Eu não tô gostando nada disso, não. Ai, que passa? Bueno! Man, I just know they're not going to wait any 5 days before they start screwing Lupita again. We're going to have to be back there next week. This place is jumping. I wonder if they need any shots. I was getting pretty adept there towards the end, wasn't I? Yeah, I was at the beginning. You were a little weak. Hey, Dennis, I just took a splinter out of this kid's leg. You got any iodine or something? Man, iodine went out with World War II. Now you use a topical antibacterial. Does it hurt when it rains? Yes, okay. Does it hurt in the morning? In the morning it hurts. Well, there's a little inflammation. I think it's arthritis. And I'm going to give you a shot of cortisone. Cortisone, okay? Hi. How you doing over here? Oh, hiya. You need any help? No, I don't think so. Yeah. Okay. Okay. Here we go. Keto, ouch. It's okay. Mm. There. Yeah? It's good? Mm. Oh. Good. Yeah. Wow. Good job. Oh. Hey. Hello. Oh, he's pretty happy. Pretty happy guy. All right. Next. I have had this pain in my hip for many, many years. All right, does it hurt when it... In the morning, yeah. When it rains, I have arthritis. Give me the cortisone. Sure. You sure you want me to do it? I'm a real good shot assistant. Yeah, in real life, that's a nurse. Procurei em todos os lugares. Os americanos não estão no laboratório da escola, nem na biblioteca e nem nos quartos. Onde estariam todo esse tempo? Estariam juntos, não acha? Eu não posso adivinhar. Então não responda. Se faço uma pergunta e você sabe a resposta, diga logo. Se não sabe... Estão todos juntos, eu sei, as garotas, os rapazes, rapazes e garotas. Seria muita coincidência se não estivessem juntos. Você quer que os expulse? Ah, não seja burro. Para quê? Não sabemos o que ela está fazendo, sabemos? Mas se não estiverem lá para hastearem a bandeira de manhã e nem para recolherem a bandeira de noite, significa que devem ter passado o dia todos juntos. E também, pode ser que tenham passado a noite juntos. É possível? Sim. Cale a boca, seu idiota. Se quiser me ajudar, descubra isso para mim, mas não fique dizendo besteira. Convoque o conselho para a reunião amanhã. Mas já tivemos uma reunião hoje. E daí? Tenho que racionar as reuniões agora? Não, não. Não. Se os americanos acham que essa escola é um playground, vou mostrar para eles que a minha faculdade não é lugar para se brincar. Obrigado por ter vindo até aqui tão tarde, Gomes. Te agradeço muito. Às ordens. Quero dizer, foi loucura, porque eu espetei o garoto 6 vezes no braço tentando achar a veia, o coitado do garoto todo furado. Ai, meu Deus. Sabe, estou contente de termos feito tudo isso, mas precisava saber mais para fazer melhor, entende? Claro, claro, vai saber. Você é como uma criança. Ei. Eu quero dizer, é um calouro, certo? Um novato. Você tem um conhecimento prévio de medicina? Não, não. Eu serei o primeiro médico de uma família de auxiliares de garçons. Esses gafanhotos são muito gostosos. Ah, sim. O segredo está no molho. Que ótima moradia o senhor tem aqui, doutor. Ah, eu estou pensando em aumentá-la. Eu estive observando. Você trabalha bem. Acha mesmo? Ah, você vai ser uma grande médica. É,
Eu... O quê? Sabe, eu morava com um cirurgião que vivia me dizendo que eu não tinha inteligência suficiente para ser outra coisa além de enfermeira. Ele alegava que era como se existisse uma distância enorme entre a capacidade cerebral de dar e receber ordens. Devia ser um cara legal. Onde ele anda? Eu não sei. Quando ele disse que eu era patetada demais para fazer o que ele fazia, eu caí fora. Acho que você agiu certo. Como está o membro? Quê? Sua perna ainda está doendo? Sabe que eu não reparei? Observe os americanos. Veja como parecem cansados, mas não é de estudar. E agora em diante ficarão cansados de estudar. Mas, doutor, será uma pressão destruidora sobre eles? Não me importa. Eles têm tempo demais para se divertir. Mas, doutor, escute. Não. Antecipar as provas finais em 3 meses é loucura. Não ao mesmo tempo, uma por uma, começando por anatomia, esta semana. Isto aqui é uma faculdade de medicina e não qualquer outra coisa. O próximo. Tem uma conta enorme na farmácia. O senhor acha que devo pagá-la? Deve ser um engano. Confira os recibos. Próximo. Os americanos voltaram. Reunião encerrada. Doutor Madeira, tem que me arranjar cadáveres. Os meus alunos não podem se preparar devidamente para essas provas com apenas um cadáver. Se eles querem estudar, acharão um meio. Sala de dissecação. Este é o ligamento. Vai daqui até ali. E... Acabou o tempo. Só 5 minutos? O próximo a usar o cadáver. Ei, Sandoval, eu não consegui ver o vaso. Eu envio uma foto. Os 4 fluidos fisiológicos que correm pelo corpo são? Sangue, pleuma, água. Certo! Billy! Muito bem, está bom. O carro está precisando de regulagem. É melhor do que encher o bolso do pé. Ei. Mais 13 e entramos. Fechado? Ei! Cerrado? Cerrado? Cerrado, mas como é que eu vou aprender anatomia desse jeito, cara? Olha aí. Puxa vida, olha, precisamos de nosso próprio cadáver. É tudo o que eu queria. Não precisaríamos de um defunto para isso? Não precisamos de um corpo inteiro, só de um braço, uma perna e uma coxa. Ei, isso aqui não é restaurante. Posso ajudar? Como vai, senhor? Queríamos comprar um corpo. Eu nunca escutei uma coisa tão ultrajante. Cai fora! Pessoas. Ah, então eu sugiro o Gonzales. Ele morreu ontem à noite num tiroteio com a polícia. Muito bem. Oh, está perfeito. Na medida. Venho. Depressa, antes que alguém nos veja. Levante-o. Oh, caramba, como é pesado. É um peso morto. Está com rigidez cadavérica. Eu queria saber como o Gonzales se sente sendo carregado assim por aí. Eu não acho a menor graça. Ele pode ser de grande ajuda para nossas futuras pesquisas. O que... O que foi? Certo, rapazes. Agora vamos falar muito sério. Temos que pôr o Gonzales no gelo em algum lugar. Vamos colocá-lo na banheira. Sim, mas de quem? A gente alterna, ou vamos dividi-lo em partes. Oh, o pé! O pé! Isso é muito incômodo. Qual é o problema? Nunca andou com o cadáver antes? Boas noites. Olá. Olá. Temos que tirar ele da rua. As pessoas estão estranhando. Não podemos culpá-las. São esses olhos brilhantes do Gonzales. Não dá para abaixar a cabeça dele, sei lá. É. Tá bom, empurre. Empurre. Eu vou tentar abaixar o pescoço dele, tá? Agora. 1, 2, 3. Tá bom. Au! Au! O que foi? Eu estou com câimbras. Eu quero parar um pouco. Eu preciso me sentar. Ah, tá bom, aqui. Au. Vem cá. Afasta. Isso é loucura. De quem foi essa ideia brilhante? Foi sua. Bom, amigos, nós não podemos deixá-lo assim, não é? Vamos tirando daqui, vamos lá. Falta muito para chegar em casa? Quase 4 quarteirões. Oh, droga, é o Pepe. Onde? Ele tá voltando.
Olá, como vão? Por onde vocês andaram? Tava com saudade. Ainda bem que ele apareceu, eu não conseguia mais andar. Fica frio, não vamos deixar ele perceber a nossa armação, certo? De pé, de pé. Ele vem vindo. Olá! Olá! Ah, olá! Creio que não conheço o seu amigo. É? Eu sou o Pepe. Eu disse que sou o Pepe. O que há com ele? Bebida. Ah, estamos todos bêbados. É isso aí, cara. E daí, não pode dar um alô? Não, ele se acabou. Ele está muito deprimido. Ele está na pior, sabe, Pepe? Morreu alguém da família. Alguém muito chegado. Acho melhor ele ficar sozinho com os amigos, entende? Nesse caso, o Pepe dá um desconto na corrida. Deixe-me ajudá-los. Ah, isso é muito bom. Obrigado, Pepe. Então vamos indo. Vamos colocar ele lá dentro. Nosso dia de sorte. Segura as pernas dele aí. Ai, que droga, erramos. Ele está mesmo chumbado. Você também. Cuidado, ficaria, tá pulindo aí. Está abafado aqui. Se incomodam se eu abrir a porta do carro? Claro. Pode que abrir. Não. Vocês estão tão quietos hoje. É o cansaço. É mesmo. Seu amigo apagou mesmo. Mas eu sei o que é perder alguém da família. Noite passada, perdi um primo numa troca de tiros com a polícia. Me sinto meio mal, sabe por quê? Fui eu quem dedurei o meu primo. Eu estava tendo um caso com a mulher dele. Ele merecia morrer. Minha nossa, é o Gonzales! Qual é o telefone da embaixada americana? Sabia que a sua lanterna traseira está apagada? De que está rindo, amigo? Você aí do meio. Ele não pode falar, senhor. Teve um problema nos dentes e não pode mover a mandíbula. Eu conheço esse rosto. Parece com o cara que baleamos ontem à noite. Parece com o seu primo, Pepe. Parece, mas não é. Eu não vou multar dessa vez. Ufa. Quero uma gorjeta grande. São Francisco anda bebendo. São Francisco anda bebendo. Quem bebe cerveja vive mais. Quem bebe cerveja vive mais. Jogador de futebol tem fôlego. Jogador de futebol tem fôlego. Quer? Ah, oi, quanto tempo. Ah, Deus. Olha, se você quiser ver o Gonzales, está na banheira do Dennis. Eu vim de lá agora. Todas essas provas me apavoram. Todas essas decorebas e teorias e tudo mais. O seu problema é decorar? É. Ah, você veio ao lugar certo. Eu até já fiz um esquema. Veja aqui. Dê uma olhada. Eu já bolei uma tabela inteira. Todas as matérias. Eu vou te explicar. Deixa eu ver uma boa. Quais são os quatro fluidos fisiológicos do corpo? Sangue. Certo. Pleuma. Certo. Água. Tá legal. Olha, decora essa frase. São Francisco anda bebendo. Com as primeiras letras de cada palavra. São, com S. Sangue. Francisco, F. Pleuma. Anda, A. Água. Bebendo, B. Billy. Certo. Poxa, Jeff, mas que ideia brilhante. Eu tenho uma lista enorme por matéria. Olha aqui, eu xeroquei isso pra você. Deixa eu ver. Tem umas 30 frases. É o que você quiser. Olha só, aqui tem anatomia, história. É fantástico, é fantástico. Você é demais. Jeff.
Acho que nós temos um ótimo relacionamento. E? Eu não gostaria que nada destruísse isso. É. Mas podemos ser amantes. Hum? Quero dizer, bem, teria que ser simplesmente sexual, sabe? Porque eu não conseguiria me envolver tudo agora, bem, entende? Talvez um dia eu venha querer um compromisso emocional e um homem para me casar. Eu também. Mas agora e nos próximos 4 anos, os estudos são tudo para mim. Eu entendo, tudo claramente. Certo, então, a próxima pergunta é quando? Quando? Eu não sei, eu nunca parei para pensar, mas... Está bem, pelo calendário, me deixa dar uma olhada na minha agenda. Vejamos... No fim de semana, nós temos a clínica. E às sextas, eu preciso estudar à noite. De manhã? Não, ao nós meio-dia. Temos aula também. De madrugada? Espera. Na hora do jantar. Terça-feira. Eu tô querendo parar mesmo. Olha, de jantar. Terça-feira, o jantar das 4 às 5. Das 4 às 5, na terça-feira? Isso, bom, isso. Precisamos oficializar isso aí. Aqui na minha agenda. Isso. Maravilha. Das 4 às 5. Sexo? John Jeff. Com 2 F's. É isso aí. Meu bem. Hoje é terça. Jeffrey today. Seems to like school. Says he scored high on his... O final de anatomia. Final? Estamos em janeiro? Deve ter provas semanais lá. Ele até sugere que você vá até lá visitá-lo a caminho do Rio quando for para a conferência de cirurgia plástica facial. Ele quer me ver? Leia a carta. Tem certeza que é a letra dele? Certo, ramificações da artéria braquial, profunda inferior. Anastomótica maior. Nutriente profunda superior. Vamos lá, gente. Vamos. Buenos dias. Buenos dias. Ei, como está? Olá, buenos dias. Escola. Clínica. Tome aqui. Oi, Dennis. O que é? Tem penicilina? Obrigado. Isso não vai doer nada, nada. Muito bem, agora já está na hora de brincar de boneca. Olha a bonequinha aqui, ó. Pasa, Tom. Puede perder el bebé. Vamos a examinarlo. ¡Caramba! ¿Será úlcera? No, acho que no. O estômago parece bom. Posição invertida. Mas o ultrassom mostrou o feto na posição correta. Ele está morrendo de dor. Ainda acho que é úlcera. Quem sabe diagnosticar? Pressão sanguínea caindo. Aprove o placenta. Não é. Vamos a tomar la temperatura al bebé. ¿Qué? Parece un abruptio placenta. ¡Acertó! Acertó. Eso mismo, Ei, meninos. Está na hora de novo. Madeira, Universidade de Medicina. Livraria anuncia liquidação de camisetas e outras novidades. A venda de livros mesmo caiu. O cadáver da escola já não dá mais. Entretanto, o governo de Haiti os vende a $3 cada. Está dentro do orçamento. Agora o livro Razão. Eu estou só, Gomes. Você não conta para ninguém as coisas que lhe digo, não é? Não, doutor. Nem mesmo para minha mulher. Você é casado? Sou, sim. Diga-me, Gomes, você tem filhos? Muitos. Um dia também terei filhos. E uma bonita esposa.
números conferem. A única conta pendente é a da farmácia. Não posso quitá-la até que a Maria complete as investigações que o senhor mandou fazer. Eu vou lá falar com a Maria sobre isso. Desculpe, mas o que está fazendo? Onde está a Maria? Eu não sei. Saiu para o almoço. Senhorita Parker, alô, alô. Ah, doutor Madeira, como vai? Senhor Gomes? Oi, posso ajudá-la? Ah, que devo esta honra. Veio aqui para falar comigo? Sim. Viu? Veio aqui para me ver. Agora deixe que eu ajudo. Pode ir, pode ir. Ah, então veio aqui para me ver, não é? Mas que ótimo, é o destino. A troco de quê? Eu quero que o senhor saiba o quanto eu estou gostando daqui. Podemos conversar no escritório? Seria ótimo, estou encantado, obrigado. Mas... Diga-me mais. Bem, os professores são excelentes. Ah. E, bem, o equipamento... Eu posso fechar a porta? Por favor, à vontade. Bem, eu... Eu estou aqui... Para falar... Do currículo. Isso! O currículo é simplesmente ótimo. Era o que esperava? Era, exatamente isso. Estou feliz, muito feliz. Mais alguma coisa? Puxa, mas que roupa bonita. Que bom que gostou. Onde comprou? Venezuela. Compro as minhas roupas na Venezuela. Bem, eu não quero mais tomar o seu tempo. Eu vou embora. Por favor, fique. Desculpe, sabe, é que eu preciso ir mesmo. Gostaria muito que você jantasse comigo hoje à noite. Não posso. Seria maravilhoso. Não, sabe, é que eu tenho que estudar para as provas semanais e... Não, eu posso adiar mais um dia para você. Não, eu gosto dessa loucura. Não, vai se divertir esta noite. Sim. Temos um assunto a discutir. Não temos. Sim, temos. Eu acho que não. Mas vai ser muito bom. Sinto muito. Você vai se divertir não. muito. Você é maravilhosa. Eu não posso. Eu adoraria. Mas eu insisto. Não. Eu ordeno. Sim. Eu te imploro sim, para irmos. Sim. Você vai dizer eu sim. Eu disse que vou. Ah, que ótimo, ótimo. Certo. Jantar, certo. Te vejo hoje às 6:30. Tá bem, então. No alojamento. Gomes. Sim, doutor, estou aqui. Vou me casar. Mas não diga à minha mãe. Tá, e agora abre outra caixa pra gente começar o segundo tempo do jogo. Vai, joga pra mim, joga. Ah, festa! Festa! Muito bom. É grande jogador de todas as pessoas. O número 33, Jerry Bird, vai encestar. Atenção! O que foi? Calma. Olha, eu vou colocar você ali na mesa, tá bem? Vem comigo, vem com calma. Calma. Há quanto tempo você tá assim? Há 2 dias. Tudo bem, calma. Relaxa, hein? Relaxa. Eu conheço você, você é paciente daqui? Não sou. Não faz mal. Tudo, calma. Contrações de quanto em quanto tempo, hein? Cada 5 minutos. 5 minutos? E está tendo um bebê. Ah, sim! Sim? Busca o Dr. Brujo! Depressa! Acha que a bolsa já estourou? Sim! Já estourou. Muito bem. Bom, eu vou ter que dar uma olhada aqui embaixo, tá bem? Onde é que está o seu marido, hein? Estacionando as mulas. Ah, sim. Tá bom. Bom, eu vou dar uma olhadinha, tá? Tudo vai sair bem. Fique calma, hein? Está tudo normal, tá bom? Senhor, que passa? Espera um minutinho, tá? Bom, respire. Ah, Jesus. É Jesus. Deveria ter matado logo na primeira vez, mas vai ser agora. Não. Agora não. Ela está em trabalho de parto. Vamos embora. Não! Eu estou te falando. É perigoso levá-la agora. Deixa de bobagens e vem aqui. Agora presta atenção. Presta atenção no que eu vou dizer. Sabe dirigir? Hã? Pega essas chaves. Pegue aquele carro e vá até Valência. Vá no melhor restaurante de lá. Traga a garota mais bonita. Traga aqui e faça isso agora. Agora! Vete já! Vamos! Bueno! Muito bem. Resolvido.
seu primeiro bebê? É. Meu também. Oh, Deus meu! E um muchacho triste e solitário. Sin algum amor que fuera mío. Eu não tenho filhos. Sabe, minha mulher era muito bonita, assim como você, e conservadora, como eu espero que você também seja. Mas onde você é forte, ela era fraca. Sabe, Tereza era improdutiva, ou seja, era infértil. Ela era, como se diz, ela não ovulava. Ela era durante os 5 anos. Sim, claro. Aqui está, Tommy. Obrigada. E em 5 anos, desde que ela morreu, tenho estado em... E do que foi que ela morreu? De vergonha. Ela morreu... Morreu de vergonha. Sabe, minha família é... Eu queria mais piques, por favor. Mais piques. Aqui está. Sabe, minha família é da província de Chihuahua, no México. Já ouviu falar de Chihuahua? É, aqueles cachorrinhos? É... Aqueles... pequeninos. Você... Sai daqui! Chihuahua é conhecida pelo vigor dos homens, a força, como digo, a energia primitiva, o poder genético dos seus... Desculpe, mas não vai comer a sua salada? Não, pode pegar. Pegue toda a minha comida, porque... Não é bonita. Ali tem uma. Vem comigo. Vem, eu preciso de você. Onde estava? Vem comigo, já disse. Ah, sim, o vigor dos homens de Chihuahua. A força de suas próprias energias, o empenho genético e a magnitude vulcânica de suas minha mulher e o Jeff estão tendo um filho. Vem comigo. Você sabe, brota na própria natureza de suas partes. Será que dá para resumir um pouco? Assim, me diga, você é católica? Não. Deve pensar em se converter. Certo. A clínica de San Agustín é uma emergência, venha comigo. Está procurando por mim? Não estou não. O senhor falou sobre a clínica, deve estar à minha procura. Por favor, venha comigo. Minha mulher e o Jeff estão tendo um filho, venha comigo. Calma, vai dar tudo certo, vai dar tudo senhora, certo. Não pode fazer isso aqui. Não, está tudo bem. Olha, está vendo aquele senhor ali? Avise a ele que nós tivemos que ir, vamos. Músicos, por favor. Ella trajo la noche te trajo a ti, eres mi noche bonita. Ella trajo la noche te trajo a ti, eres mi noche bonita. ¿O qué? Espera, por favor. No. Y un muchacho triste y solitario. Pressão sanguínea alta. Ela está em trabalho de parto há 2 dias. Eu gosto disso. A batida do coração está fraca. Não está onde deveria. Tá, continua rezando. Que é isso aí? É éter, anestésico. Ela deveria mascar uma raiz. Ou deles diz que... Seja lá o que for, ela está com muita dor e eu quero aliviá-la. Olha aqui, quando eu mandar, você coloca isso no nariz dela, entendeu? Entendeu? Agora calma, anestelita, calma. Calma. Respire. Respire, hã? Respire. Respire. Calma. Ah, meu Deus. Oh, meu Deus, está em posição invertida. Não, deite-se. O que está errado? Não, está tudo certo. Não há nada para se preocupar, nada mesmo. Respire, relaxe, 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 respire. Nada para se preocupar. Respire, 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 relaxe. Volte para dentro, a cabeça tem que sair primeiro. Ah, meu Deus, eu me abandone agora.
Parabéns, doutor. Me parece que o senhor e a sua noiva se divertiram muito, hein? Bem, você merece se divertir. O que eu acho fantástico, Gomes, é a maneira como você distorce as coisas e fala a coisa errada. Sai da minha frente. Não quero mais te ver nem hoje, nem nunca. Oh, doutor Madeira. Que foi? Fomos roubados. Pode. Com licença. O que é? Sandoval, o doutor Madeira quer falar com a moça. Reconhece, estou aqui. Não. Não. Você sabe que já nos inteiramos da sua clínica ilegal e seu bando de alunos degenerados? Eu não... Eu não sei do que o senhor está falando. Por que mente? Não precisa mentir, você está salvo aqui. Mesmo porque não quero que minha mulher seja envolvida num escândalo. A sua mulher não morreu? Refiro-me a você. Eu não sou a sua mulher. Não, mas você cometeu um crime e deve pagar por ele. Case comigo. Sim, você perdeu a fala. É perfeitamente compreensível, mas... apesar de ser uma criminosa, você é bonita. E acredito que Deus, que me privou de um filho todos esses anos, me mandou você para procriar. Agora escute, doutor Madeira, eu estou muito lisonjeada, mas não iria querer casar comigo se eu não o amasse. Sim, mas eu quero. É melhor ir embora. Você está com alguém, não está? Com aquele garoto, aquele americano? Não, que americano? Por que me atormenta assim? Vi você na noite em que me deixou, e no dia seguinte, e no outro, correndo de mãos dadas com ele, se divertindo a valer, e enquanto eu te venerava de longe, você me traía bem debaixo do meu nariz. Saia daqui agora! Não espere! Não saia! Devido à presente situação, eu não tenho escolha a não ser expulsar você e seus amigos da escola. E com isso, suas perspectivas profissionais vão por água abaixo. Entretanto, eu voltarei atrás se, como presente de casamento, você se casar comigo. Para onde está indo? Embora! Bem, era inevitável. Com quem vocês acham que estamos brincando? Por quanto tempo a gente ia continuar? Foi minha culpa envolver todo mundo. Não é sua culpa. Vamos, beba isso. Não diga isso. Não fale assim. Todos nós sabíamos em que nos metíamos. Sabem, tem que existir uma outra faculdade de medicina que nos aceite. Sem que tenha uma nas Filipinas que aceita qualquer um. Temos que roubar os formulários da escola e forjar cartas de recomendações. É o que eu acho. Poderíamos ser. I suggest we leave the country. It's the end of the clinic. Oh, yeah. Madero's gonna close it for sure. Let's contact the Red Cross. Maybe they'll take it over. Sure, we're allowed one phone call from prison. And after prison, what happens to our careers? We can always become chiropractors. Mm.
O demônio em pessoa. Quero falar com o senhor. Quero lhe dar a chance de ponderar. Não posso falar agora. Estou ocupado. Não pode nos expulsar. Vocês me roubaram, me desobedeceram e tudo mais. O senhor prometeu assistência médica àquela gente e foi o que nós fizemos. O senhor não pode nos punir por isso. O que fizemos foi certo. Não ouse me dizer o que é certo. Ter justiça, rapaz. No meu país, a justiça é o revólver. Sei disso, senhor. Foi por isso que eu trouxe um. Como ousa entrar armado em minha casa? Eu vou ser médico. E o senhor não vai me impedir. Eu já impedi, rapaz. Se quiser me matar, ande logo. Não tenho medo de morrer. Atire logo e caia fora. Eu atiro. Eu juro por Deus que vou atirar no senhor bem aqui nessa sala. Você me mata e eu mato depois. Eu não vou sair daqui enquanto nós não resolvemos isso. Não tem nenhuma solução, exceto que a sua carreira médica está encerrada. Não está. Está sim. Não está. Ah, está sim. Eu não vou deixar o senhor fazer não isso. Não há mais nada que possa fazer. Ah, é? É, sim. Ah, é? É, é sim. O que o senhor acha? É o que eu acho e é o que eu sei. O Dr. Marques está aqui. Filho? Oi, pai. Não precisa mais de mim aqui. Vou chamar a polícia. O que se passa aqui? São de verdade? Pai, o senhor não vai entender. É muito bom ver o senhor. Será que o senhor podia dar uma voltinha? Eu não vou a lugar nenhum antes de saber o que está se passando aqui. Seu filho é um ladrão. Roubou drogas de mim, achou que devia abrir sua própria clínica. Mentira. Vou mostrar onde fica. Isso é verdade? Muito bem. Quanto isso vai me custar, hein? Como é o pagamento aqui? Em pesos ou dólares? Você não me suborna. São tão arrogantes, vocês americanos. Acham que são melhores que todo mundo. Eu conheço vocês. Aqui. Eis o meu diploma da UCLA, a Universidade da Califórnia, em Los Angeles. Onde eu era interno no hospital e onde vi os pacientes moribundos, seus olhos fitando em volta à procura de um médico de lá. Mas aqui, quem está no poder sou eu. O gringo é você. Roubando drogas. Por quê? Foi por dinheiro? Não foi por dinheiro, pai. Nós começamos a... O quê? O quê? Se fazendo passar por médico. Às terças e quintas à tarde e fins de semana. Isso é fraude, pelo amor de Deus! Se quiser interpretar assim. Eu estou tendo uma crise de úlcera por tudo isso. Mas por que se preocupar? Eu conheço alguém que vai assumir. Vocês não serão abandonados sem assistência. Mas terão que lembrar sempre. Não beber a água sem ferver. Lavar as frutas e legumes. E cozinhar a carne de porco. Cuidado com os degraus. Ela vai ali, vai. Calma.
Sim. O meu peito. Está no hospital. É esse o hospital? Mais ou menos. Tira a pressão dele. Cadê o médico? Está olhando para ele. Mostra a língua para mim. O quê? Está salivando. Sente náuseas? Eu estou com crise de úlcera. Os nódulos estão normais. Sim. Minha mucosa está queimando. Chame o médico. Está com febre, taquicardia, diarreia e náusea. É gastroenterite. Eu sei o que tem. É minha úlcera. Eu quero meu remédio. Vá chamar o médico. Nada de remédio para mim cobrir os sintomas até que eu tenha um diagnóstico preciso. Jeff, eu sou médico há 40 anos. Agora é um paciente. Deixe ele aqui. Mantenha a cabeça alta. Vou fazer a contagem sanguínea. Pressão 16/8. Dr. Bruco, um paciente com estresse. Graças a Deus, um médico de verdade. Eu sou o Dr. Bruco, trabalho com seu filho. Você mastiga essas folhas que vai baixar a sua pressão. Assim, então. Jeff, tire-me daqui. Tenha calma, pai. O que é isso? Quem é você? Isso é só um remédio e eu não sei quem eu sou. Os olhos estão normais. Está com distensão abdominal. Flacidez peritoneal. Como está o sangue? Contagem de leucócitos normais. Comeu alguma coisa hoje, pai? Eu almocei no hotel. Então foi só leucócitos normais. A pressão está baixando. Tem mais algumas folhas para mastigar? Por que correu tanto? Não pude te seguir. O velho passou mal. Estão no hospital escola. Ah, sim. Doutor Marix, não está bem? Com licença. Pensei que fosse uma úlcera, mas o pessoal aqui me deu outro diagnóstico. Achamos vermes na amostra de fezes, doutor. É, vermes algumas vezes dão sintoma de uma úlcera. Vocês tinham remédio? Injetamos um CC. Bactrim? Sim, e Lomotil. E as minhas folhas. Treinou muito bem esse pessoal, Dr. Madeira. Sim, obrigado. Bem, levaremos o senhor para a enfermaria da escola e amanhã de manhã faremos mais alguns exames. Ponha na limusine, sim? Ficará mais confortável lá. Venha, Gomes. Eu estava doente há 7 anos antes deles chegarem. Deixe que eles fiquem, deixe que eles fiquem. Eu tinha um eczema e agora veja. Por favor, senhor, não feche a clínica ou te estouro os miolos. Você é um odido, é um subhumano, um pobre de espírito. Quer uma corrida até a cidade? O senhor vai querer registrar queixa contra os alunos? Não. Se fizer isso, vai jogar fora a melhor oportunidade que já teve. Tudo o que tem a fazer é colocar o nome Madeira naquela clínica. Deixe alguns repórteres falar com os habitantes. Se tornará Madre Teresa da América Central. Era nisso que nos empenhamos. Era para isso que o programa do povoado se destinava. Pretende que eu compactue com criminosos? É isso que quer? Isso é bobagem. O grande negócio é a clínica Madeira. Que não só salvou os habitantes, como a vida de um cirurgião americano que foi curado pelo próprio filho, que é um aluno da sua faculdade. Se não voltar atrás da sua decisão, eu peço a minha demissão. Está se tornando muito agressivo, Gomes. Jeff, amanhã eu vou fazer algumas ligações. Ficarei até arranjar um advogado para vocês. Acharemos outra escola de medicina. Merecem se formar, rapazes. Vamos. Ah, vocês estão presos. Tá bom, não precisa empurrar. Vamos devagar. Que isso? Ei, tira as mãos de mim, certo? Não se preocupe, tá bem? Cuidaremos de tudo. Vá para casa e cuide-se bem. Eu vou ligar para mamãe e explicarei. Eu converso com sua mãe. Tá, eu sei. Um momentito. Beba muito líquido. Eu estou orgulhoso de você, meu filho. Eu amo você. Também te amo, pai. Tá legal, Japão. Para onde os levaremos? Leve-os para Valência. Rápido, porque eles têm aula amanhã. Vamos ficar!
Vocês vão demais. Ai, nós vamos ficar. Obrigado, doutor. Have sons someday. You see, I am from the province of Chihuahua.